Peguei, vi no YouTube uma picadeirinha de capim. Resolvi fazer um pra mim copiar do cara a fazer. Só que eu não copiei, sabe? Eu fiz e o dele não era desse jeito. Isso aqui eu fiz diferente um pouco. Mas é mais ou menos copiado que eu fiz. Eu peguei um aro de Brasília, que eu tinha em casa lá jogado. Peguei, fiz a forma. Peguei ela, vem aqui pra você ver. Coloquei um motorzinho atrás. Vira por aqui, deixa eu filmar aqui. Ó. Aqui, ó. O meu motorzinho que tinha em casa jogado também. Fiz um suportinho, coloquei aqui, um motorzinho de 1/4. Motorzinho, acho que não sei se é de tanquinho, do que é. Sei que é de 1/4. Fiz aqui, fiz o suportinho. Soldei um parafuso na ponta, coloquei duas facas de roçadeira. Tem umas facas de roçadeira que já é cruzada assim, mas só que eu não tinha, eu coloquei duas. Foi cruzada lá. E a do cara lá era uma só, eu coloquei duas. Coloquei duas. E daí coloquei uma porta para coxar, fiz o esqueminha, tampei o fundo. Tampei o fundo com uma folha, tampei o fundo. Fiz o pezinho dela com três pezinhas. Três fiz, catei um pedaço de ferro que eu tinha lá, emendei, fiz uma boquinha. Fiz uma boquinha, abri um buraco embaixo. E aqui, ó. Daí fiz uma tampinha. E o negócio fica legal assim, não, sabe, você não dá um capinzão igual uma máquina. Máquina mesmo, né? Maior. Mas dá pra quebrar o gaia. Então, quer dizer, o negócio da hora, eu gostei. Eu gosto muito de fazer essas coisinhas, então resolvi fazer isso aí. Agora eu tô mostrando pra vocês como é que ficou o esquema. E motorzinho 110, não, da hora. Então eu vou picar pra vocês verem. Aí, liguei. Tá tomando aqui, não tá valendo nada. Aí. Vou mostrar pra você ver como é que é o esqueminha. Só que não dá. Não dá pra chegar e colocar bastante capim, né? Vai que o cara achar que vai colocar um peixe de capim dentro.